Olá, alunas. Sou Márcia Dias, professora de Educação Física, e hoje nós vamos falar sobre o tema cooperação. Através da cooperação, a gente vai desenvolver um jogo super interessante que eu tenho certeza que a maioria de vocês conhece, o jogo de trilha. Hoje nós vamos falar um pouquinho sobre o jogo de trilha. O jogo de trilha é super antigo, foi criado lá, olha, há mil anos antes de Cristo, só para vocês terem uma ideia. A princípio, era um jogo que se pensava para conquistar territórios, vocês devem conhecer o jogo através do tabuleiro. Então eu trouxe aqui para vocês dois exemplos clássicos que a maioria das pessoas tem em casa ou já jogou com um amigo, com a família. Esse é o mais conhecido. É aquele jogo de trilha que vai em volta do tabuleiro, só vai uma sequência. Esse outro já tem uma formação diferenciada, mais colorida, mais alegre, com outro formato. Mas o jogo que a gente pretende apresentar aqui para vocês vai muito da criatividade de cada um. Eu vou trazer uma proposta e você pode fazer a sua maneira, seguindo o nosso exemplo ou usando o material que você tiver em casa, o espaço que você tiver em casa, tá? E usar a sua criatividade. O jogo de trilha, a princípio, ele tinha um propósito de competição. Mas aqui nós vamos usar no mote exatamente ao contrário, que é a cooperação. E desde o início, quando a gente montar o jogo, ele já terá que ser cooperativo. Você vai montar com seus amigos, com a sua família, com seus irmãos, com quem puder e criar as etapas desse jogo. E mesmo na hora de jogar, a brincadeira tem que ser dinâmica e participativa. A gente vai tentar mudar esse foco do jogo de trilha para tentar levar para o outro caminho da cooperação. Então, agora, nós vamos tentar produzir um jogo de trilha humano, tá? O nosso tabuleiro vai ser o chão. O chão da nossa casa, o chão que nós tivermos disponível. E a partir do chão nós vamos montar as etapas, ou seja, cada peça, cada casa do caminho para a gente chegar ao final. O primeiro passo vai ser montar um dado. Eu já trouxe um dado pronto, aproveitei uma caixa vazia que eu tinha em casa e forrei essa caixa com várias cores diferentes, colocando os números de um dado. Poderia ser uma caixa pequena, poderia ser uma caixa maior, uma caixa de sapato. Aqui você tiver disponível. Eu vou utilizar aqui no nosso jogo, eu trouxe tampas de potes de sorvete, mas você poderia utilizar tampas de qualquer outro tipo de pote. Trouxe também uma outra opção, que são essas bandejinhas de isopor que a gente recebe muito em casa quando traz do mercado, com frios, com frutas e outros alimentos tudo pode ser aproveitado. E em último caso, quando a gente não tem nenhum desses materiais disponível, o nosso papel comum. Eu trouxe um papel cor de rosa, mas pode ser um papel branco, pode ser qualquer tipo de folha que você tenha disponível. Esses vão ser os caminhos, as casinhas do nosso jogo. E agora, vamos montar o nosso jogo? Bom, gente, agora que eu já montei, eu vou fazer uma pequena demonstração. Vou pegar o cubo e a gente vai começar o jogo, tá? Então vamos começar. E número um, estou aqui no ponto de partida. Vou andar uma casa, tá? Vou virar para ler o que está escrito aqui de tarefa. Já comecei bem. Faça dez polichinelos. Hum, tenho que cumprir a tarefa. Vamos lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Afinal é aula de educação física, né, gente? Então agora eu vou jogar o dado mais uma vez. Vamos lá. Caiu o número um. Andei uma casa, vamos ler a tarefa. Crie uma máscara teatral. Ah, não, isso não consigo fazer sozinha. Vou chamar um amigo. Vou convidar o professor Pedro de artes cênicas para vir me dar uma ajudinha. Mas antes de chamar o Pedro, eu tenho que colocar a minha máscara, né? Porque atualmente a gente não pode ficar sem máscara em contato com outras pessoas. Pronto? Vem, Pedro! Opa, cheguei! Você me chamou? Então, estou aqui participando de um jogo de trilha e de repente caiu essa tarefa muito difícil para mim. Cria uma máscara teatral. Lembrei logo de você, preciso da sua ajuda. Criar uma máscara teatral? Mas você sabe o que é uma máscara teatral? Não faço ideia! Então, para a gente poder brincar de um jeito melhor, primeiro eu vou te trazer esse presentinho para você poder ah. ficar mais caracterizada para a nossa cena. Porque aqui também acaba sendo um espaço cênico para a gente. Para o mundo do teatro, o espaço onde as coisas acontecem é um espaço de encenação, é um espaço que a gente chama de cênico. Então, para a gente pensar em máscara, a gente primeiro tem que entender por que, que a máscara é interessante, por que, que a gente usa a máscara dentro do teatro. Então, a máscara teatral já é usada há muitos e muitos anos atrás. A gente pode lembrar de algumas máscaras que foram utilizadas por povos da antiguidade, muito antes dos gregos, inclusive. Mas com os gregos, a máscara teatral ela ganhou um outro status. Ela ficou mais divertida, ela ficou mais criativa. A gente conseguiu elaborar máscaras que representam diversas expressões do corpo humano. As máscaras eram utilizadas para ampliar a visibilidade daquilo que o meu corpo estava expressando. O que acontece? O teatro é um espaço que ele pode ser muito grande. Num espaço muito grande, muito aberto, talvez o meu rosto não consiga ser visto por todas as pessoas que estão bem distantes de mim. Então, as máscaras também serviam para é, melhorar a qualidade dessa expressão, para que o cara que está lá longe conseguisse olhar para o meu rosto e saber o que o meu personagem está expressando. As máscaras podem ser feitas de madeira, de gesso, no nosso caso, usando materiais alternativos. Quer ver? Como a professora Márcia já mostrou para a gente, a gente poderia criar esse jogo com vários materiais diferentes, e esses mesmos materiais podem ser usados para criar máscaras de teatro. As máscaras podem representar, como eu já falei, diversas sensações, sentimentos, pensamentos, e a gente pode usar esses materiais para colocar a máscara no nosso rosto. As máscaras podem ser feitas de papel ou de qualquer outro material que você tenha à disposição na sua casa. Vamos tentar fazer uma? Bom, como o nosso desafio é a criação de uma máscara teatral, então eu vou mostrar para vocês dois exemplos de materiais que vocês podem usar para que a sua máscara fique super bonita e colorida. O primeiro material são ser esse, essas plaquinhas de isopor que a professora Márcia já mostrou para vocês, que vem naquelas bandejinhas né, de supermercado que a gente leva para casa e geralmente a gente até joga fora, mas a gente pode reaproveitar. Nessa máscara, a gente vai apenas desenhar... Um contorno de um olho. Você pode fazer um olho redondo, um olho de gatinho, um olho quadrado, como você achar melhor. E uma boca, que pode estar representando um sorriso ou não. Pode ser que ela esteja meio triste. Então, a minha máscara simples, ela tem bocas e olhos. E atrás, se você achar que ficou ruim, você pode experimentar fazer uma máscara chorando. Ela fica diferente. E aí eu vou precisar, com o auxílio de uma tesoura, de preferência sem ponta, porque é mais seguro, eu vou cortar essas partes diferentes da minha máscara. E aí, depois que eu cortar, ela vai ficar bonita, pronta para uso. O ideal é que a gente consiga medir no nosso rosto bonitinho, para que a boca encaixe na boca, os olhos encaixe nos olhos. E aí você consegue ter uma máscara adaptada para o seu próprio rosto. Bom, então ela fica mais ou menos assim. E a gente consegue ajustar ela no nosso rosto para conseguir brincar de criar os nossos personagens com as máscaras, com materiais alternativos. Um segundo material possível seria o uso do seu papel. Né? O papel do caderno, uma folha de caderno você conseguiria fazer, ou uma folha de papel é, ofício, né? um pode ser branco. No caso aqui, a professora Márcia trouxe um papel rosa, que eu adoro. Né? Então a gente pode fazer o desenho das duas máscaras juntas, um desenho que é super tradicional, que a gente geralmente encontra é, nos livros didáticos, encontra na internet, no nosso material é, de complementação escolar. A gente vai encontrar essas máscaras teatrais que representam aquelas duas formas de expressão do teatro, que são as mais convencionais, que são a tragédia e a comédia. Dois gêneros do teatro que a gente conhece muito bem, que ficaram super popularizadas no mundo inteiro, a tragédia e a comédia. Bom, então essa foi mais uma sugestão de como a gente pode utilizar materiais que a gente tem em casa para conseguir dar conta do nosso desafio, que foi a construção da máscara teatral. Para fechar, eu acho que é importante a gente saber que as máscaras teatrais não surgiram exatamente só nos tempos antigos e que elas acabaram nos dias de hoje. As máscaras são utilizadas até hoje. No carnaval, na cultura popular brasileira. A gente tem vários personagens na cultura popular que utilizam máscaras para expressar suas emoções, seus sentimentos. É o um exemplo dos casumbais, que eu vou trazer hoje para vocês, nesse livro super bonito que eu ganhei de presente da professora Jaqueline de Artes Visuais. Ele é um livro que traz diversas máscaras que foram construídas utilizando materiais diferentes e que representam. Esses personagens que desde sempre causam uma certa intimidação no... é, para a gente, né? São personagens que falam sobre esse universo da rua, do cotidiano, da cultura popular. E aqui no Rio de Janeiro a gente tem os Clóvis, os Bate-Bolas, é, tem vários personagens que utilizam essas máscaras. Então é isso, vamos fazer teatro no dia a dia. E aí, Márcia, tá valendo? Conseguiu aprender como é que a gente pode fazer máscaras de teatro? Eu espero que sim. Vamos voltar pro jogo? Agora eu também quero jogar. Ah, Pedro, que legal! Agora eu aprendi a fazer uma máscara teatral. Se eu cair de novo nessa tarefa, eu já sei como me virar. Bom. E achei outra coisa bem interessante. As máscaras teatrais são tão antigas quanto o jogo de trilha, né? São super antigas, da... tanto quanto o jogo de trilha. Que legal! Vamos começar uma partida nova agora desde o início, juntos? Vamos lá. A gente vai começar de novo, né? Porque eu cheguei no meio do jogo, então agora vai, agora vai ser valendo. Então vamos, Pedro, pode começar. Opa, tomara que no meu número da sorte. Vamos ver. Vamos lá, hein? Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Ai, o que será que me aguarda aqui, hein? Volte três casas pulando com os dois pés. Poxa, magoei. Vamos lá, né? Deixo virado, né? Isso. Um, dois, três. Agora é a minha vez. Vai lá. Um, dois. Ih, expectativa, hein? Olha a expectativa. Cante as notas da escala de dó. E não sei fazer isso não, Pedro, você sabe? Ah, eu também não sei não, mas eu conheço alguém que sabe, vai poder nos ajudar muito bem. Quem? A Noemi, nossa professora de música. Puxa, bem lembrado. Ajuda a gente, Noemi. Noemi, Noemi, Noemi. Noemi, Noemi, Noemi. Noemi. Dó. Ré. Mi. Mais uma missão cumprida. Ah, até que enfim, é isso mesmo. Essas tarefas estavam muito difíceis para mim, que sou de educação física. Mas olha só, vocês podem ser criativos e colocar tarefas de todas as disciplinas da escola, fora as que vocês criarem em casa. O ideal é que um bom jogo de trilha tenha de 40 a 50 estações. E aí, usando o espaço, você pode brincar pela sua casa inteira, que é super divertido. Criem tarefas com o corpo, tarefas de teatro, tarefas de desenho, tarefas de música, contar uma piada. Enfim, usem a criatividade, participem com a sua família, criem um jogo dinâmico e com bastante tarefas. Não é isso mesmo, Pedro? É isso. Use a sua imaginação, convida todo mundo para participar com você e na sua casa e divirtam-se, beleza? Tchau. Tchau, pessoal! Até a próxima!